Hello, galera, tudo bem com vocês? Estou aqui hoje com a Lari e nós vamos conversar um pouquinho sobre imigração. Seja bem-vinda. Obrigada, Samara. Imigração aí é uma coisa que deixa as pessoas bem apreensivas, principalmente quando elas vão viajar pela primeira vez, né, pro exterior. E você já teve experiência, né, tanto nos Estados Unidos quanto na Europa, né? Exatamente. Já tive também experiência terrestre, mas eu não lembro tanto quando eu fui para Buenos Aires, né? Eu fui de ônibus com um grupo na faculdade e tal, então, mas eu lembro que eles recolhiam nossa identidade. Então, o cara da excursão pegou a identidade de todo mundo, entregou lá pro agente e atravessou. Mas assim, então não tenho tanto essa experiência da terrestre, né? Não lembro tanto. Mas aí, no caso de aérea, Estados Unidos e Europa, né? Uhum. É, quando eu fui pra Argentina também, a gente passou, é só entregar o RG, ele vai lá, confere, né, se a pessoa, sei lá, o que que eles conferem, a gente fica até dentro do carro e volta, e é muito tranquilo, né? Mas a de avião mesmo dá um pouquinho mais de medo, né? Principalmente nos Estados Unidos. Então, como que foi a sua experiência nos Estados Unidos, assim, de imigração? Foi tranquilo? Foi legal? Não foi tranquila. Nem um pouco. Assim, começando já por tirar o visto, né? Eu tirei o visto em 2017 e viajei em 2018. Uhum. Então, eu tirei o visto porque eu já estava com essa viagem em planos, assim. E aí, eu preenchi aquele formulário todo certinho, né? Falei... E o bom é que como eu adoro pesquisar, adoro fazer roteiros de viagens, eu já sabia provavelmente onde eu iria, se eu fosse para os Estados Unidos, e onde eu ficaria. Então, eu preenchi tudo certinho no formulário e fui para imigração, para a embaixada, né? Na verdade. E aí, quando eu cheguei na embaixada, tinha muita gente que tinha tido visto negado. Ai... Então as pessoas estavam chorando e tal, eu pensei, pronto, meu, não vai dar certo. Nossa, aquele clima. Não vai dar certo. Eu falei, ok, já vou ficar calma, sei que vou voltar pra casa sem visto e tal. Mas aí a gente me chamou, perguntou se o motivo da viagem, falei que era, né, pra turismo. Ela perguntou com quem eu morava com os meus pais. E aí ela perguntou quem ia bancar a viagem. Eu falei que era eu, porque eu era jornalista. E aí foi engraçado, porque ela me perguntou assim, você é jornalista, então você vai escrever sobre essa viagem? Eu falei, vou, porque eu tenho um blog, né? E aí ela falou, então esse não é o seu visto, você deveria ter tirado um outro visto. Eu falei, não, eu vou escrever no meu blog pessoal, eu não vou escrever como jornalista e tal. Ela falou, não, então tudo bem, seu visto foi aprovado. E aí falou que ia ficar com o meu passaporte e que eu ia receber depois. E aí é até bom a gente falar isso pra ter cuidado com essas coisas. Porque eu sabia que tem um visto pra jornalista. Só que assim, como eu não tava indo trabalhar nem nada, eu não solicitei. Inclusive, parece que ele é mais fácil de se conseguir. Não sabe. E que você pode ficar mais tempo lá nos Estados Unidos com esse visto. Mas eu nem tinha um, né? Só que quase isso pôs a perder o meu visto, né? Porque ela poderia ter negado e falado, não, então você vai tirar outro tipo de visto. O seu visto de turista. Né? É, e isso foi pra tirar o visto de turista. Agora, já na viagem em si, também não foi tranquilo. Né? Porque, nossa, o meu inglês não era tão bom e isso é uma questão. E por conta disso, também assisti muitos vídeos, pra saber o que eles perguntavam, o que que eu tinha que mostrar. Então, assim, imprimi tudo, passagem da volta, seguro viagem, todas as confirmações de hotel que eu fiz pelo Booking, todos os passeios que eu já tinha comprado, inclusive ingresso da Disney, ingresso da Universal, ingresso pro Grand Canyon que eu fui, né, quando eu tava em Las Vegas. Então tudo eu imprimi e levei. Então quando eu cheguei no agente, primeiro eu já passei pelo totem, porque nos grupos assim de viagem o pessoal falando, vai no totem, preenche, porque se dá tudo ok, você não precisa passar no agente. Eu falei, então vou tentar isso porque eu não vou precisar falar inglês. Só que aí a minha solicitação lá saiu um xizinho, aí você já fica nervosa, mas né? Mas era a sua primeira vez. Era a minha primeira vez, então... sozinha, né? Ainda viajando sozinha, o inglês ainda não era bom. Mas então provavelmente por isso que eles te pararam. Porque eles nunca conversaram com você, você nunca teve viagem lá, então às vezes eles querem dar uma conferida mesmo. Se tá tudo certo, né? Então eu cheguei no agente, ele fez alguma pergunta, eu tava muito nervosa. Então ele perguntou, hablas espanhol? E eu, ok, sim, vamos, né? E não falo espanhol. Aí ele fez algumas perguntas, já entreguei o passaporte. E aí ele perguntou, a trabalho? E eu entendi que ele tava me perguntando se eu estava indo a trabalho. Eu falei, não. Ele, como assim? Você tá viajando e não trabalha? Eu, não, desculpa, no Brasil eu trabalho. Mas nos Estados Unidos estou vindo como turista.
E aí já entreguei toda a minha documentação pra ele, ele olhou. E aí tinha o hotel de Las Vegas, e ele me perguntou, ah, você tá indo pra Las Vegas sozinha? Eu, sim, sozinha, sim. Ele me perguntou umas 3 vezes. E aí, sim, ele, ok, né, tirou ali minhas impressões digitais. E bem-vindo aos Estados Unidos, então a partir daí foi mais tranquilo. Mas até aí, eu estava super nervosa e pensando, meu Deus, eu gastei tanto dinheiro. E se eu tiver que voltar pra casa, eu perdi tudo isso, né? Muito tensa mesmo, a gente fica muito nervoso. Uhum. Mas, né, a gente tem que tentar ficar mais tranquilo possível. Isso. E fazer igual você fez, imprimir os documentos, né? Uhum. Se possível, já mostra pra ele, porque ele... né, evita de perguntar e tudo. E como você tava sozinha, talvez Sim. seja até por isso que ele tenha... Chama muita atenção, chama ainda, atenção. Mulheres viajando é. Só, as pessoas ainda não estão normalizadas com isso. Uhum. E aí você tá nervosa, aí você vai pra vários lugares. Então, tipo assim, meio que pra eles, eu acho que a história não bate. Mas eu falei com tanta firmeza, porque era real. Uhum. Eu realmente ia fazer aquilo, e foi o que eu fiz, né? Fiquei lá os 30 dias, voltei pro Brasil. Então, assim, eu acho que quando você não deve, quando você não tá mentindo, não vai dar certo, né? E você foi pra onde nessa viagem? Nessa viagem eu fui pra Califórnia, mas eu fui pra São Francisco. Eu fiz um intercâmbio voluntariado em Dainuba, que é uma cidadezinha bem no interior, assim, da Califórnia. Depois eu fui pra Las Vegas, que já é no outro estado, né? No estado de Nevada. De Las Vegas eu fui pro Grand Canyon, mas foi só um bate-volta. Depois de Las Vegas eu fui pra Los Angeles. Nossa, aí voltei. Que viagem legal. Foi incrível, assim, tudo de ônibus, sabe? Bem filme mesmo, bem muito filme, legal. Assim. Umas pessoas bem peculiares nas estradas, aquelas paisagens bem bonitas, então assim, valeu muito a pena. E na Europa você também já foi? Sim. E como que foi a imigração lá? Pior, melhor que os Estados Unidos? Como Nossa, foi super tranquila, super tranquila. Deu um certo nervosismo, porque foi no ano passado, bem no verão europeu, então o aeroporto dava aquele caos. Eu cheguei no aeroporto de Portugal, tinha tipo umas 400 pessoas na minha frente. Nossa. E eu só tinha 1 hora de conexão. Assim, eu ia chegar em Portugal, Lisboa, e 40 minutos meu embarque já começava pra Roma. Porque eu estava indo pra Roma primeiro. E aí eu pensei, não vai dar tempo, quando eu vi aquele tanto de gente. Aí eu vi uma agente, né, assim, passando do aeroporto, já perguntei pra ela, olha, meu voo já tá embarcando, eu preciso ir pra lá. Ela, olha, não tô chamando ainda, espera. E eu naquela fila, eu pensando, meu Deus. Vai só ir. Que eu já tinha conversado com o pessoal da empresa aérea. Eu falei, olha, só tem tanto tempo de conexão, vai dar tempo? A pessoa, olha, se tem esse tempo, vai dar, se não... A empresa é obrigada a te colocar em outro voo e tal, né? Então eu fiquei mais tranquila. Uhum. Só que aí eu percebi que essa agente, ela começou a chamar as pessoas. Ah, quem tem voo pra Paris? Quem tem voo pra Londres? E aí ela chamou o meu. Quem tem voo pra Roma? Aí eu já fui lá na frente. Então ela me pulou. Adiantou. Me adiantou. Pulou, tipo, eu e mais umas 3 pessoas. Passou na frente, na imigração. E aí o agente da imigração perguntou qual era o motivo da minha viagem. Eu falei, olha, eu tô indo estudar inglês em Malta. Já mostrei a carta da escola. Ele olhou... Eu acho que ele nem pediu nada. Ele só olhou ali e falou, ah, bem-vindo, aproveite e tal. E pronto. Então foi super tranquilo. Muito, muito tranquilo, assim. E bem rápido, sabe? Uhum. Acho que eles... Tinha tanta gente que eles não queriam ficar enrolando, assim. É, mas eu acho que tem a impressão, assim, de que na Europa é um pouquinho melhor do que nos Estados Unidos. Sim. Pelo menos a fama é assim, é, né? Uh-huh. E, por exemplo, como eu fiz em Lisboa, né, minha imigração em Portugal... É mais tranquilo, porque ali o pessoal tá falando português, uhum. vai conseguir entender, então eu nem fiquei nervosa. E engraçado que quando eu voltei dos Estados Unidos, eu não passei em imigração. Tipo, ninguém me parou nem nada. Quando você voltou? É, quando eu voltei dos Estados Unidos. Tipo assim, eu voltei dos Estados Unidos... Pro Brasil. É, pro Brasil. Você passa só naquela checagem de mala e tal. Do passaporte. É, mas tipo assim, ele é um tipo um corredor que você passa, eu só passei no corredor. Assim, que geralmente eles olham as malas. Geralmente você entra na filinha do brasileiro, uhum. aí você mostra o passaporte, ela fala, ah, bem-vinda de volta, aí você já entra no Então, eu não passei nesse, eu acho. Foi muito estranho, então, tipo, eu não tenho um carimbo de volta. Não, você mas às não vezes tem carimbo. Não carimbo. Ah, então é isso. Porque eu ficava, gente, que estranho, será que isso vai me dar problema? Porque na Europa eu já passei. Isso já aconteceu uma vez que carimbaram o meu passaporte, mas não carimbaram do Paulo. E ele ficou lá questionando por quê. E a gente, uai, não sei explicar, né? Porque uhum. eles mesmo que não carimbaram. Ah, pois é. E a gente tava viajando junto. Pois é. Porque aí no ano passado, quando eu voltei, né, da Europa, aí sim, eu passei na imigração. E aí pede o passaporte à agente, ela foi verificar, eu fiquei um tempo a mais na Europa.
Mas por conta do Covid, então tinha algumas leis que permitiam isso. E quando ela me questionou, eu falei, olha, por conta da lei tal, né, me informaram que eu poderia ficar, ela, ok. Então, e eu tenho um carimbo de volta, né, da Europa. Eu ficava, gente, mas que engraçado, eu não tenho um carimbo de volta dos Estados Unidos. Quando a gente chega no Brasil, né, é isso, no nosso país, eu acho que é mais tranquilo, porque eles não carimbam mesmo. Então foi isso, minhas experiências. Então a de Portugal, da Europa, assim, foi bem tranquilo. E como eu viajei no espaço Schengen mesmo, eu não precisei fazer mais nada. É, porque eu já chegava na filinha de quem tava viajando pela Europa. E pronto, ninguém mais pediu passaporte, nem nada. E quais são as perguntas assim mais básicas que eles fazem na imigração, tanto nos Estados Unidos quanto na Europa? Geralmente, quanto tempo que você vai ficar, quanto de dinheiro que você tem, isso é muito importante, porque eles querem saber se você tem como se manter lá. Porque eles não querem que a pessoa vá emigrar pra lá e vai ter essa dificuldade, né? Por exemplo, ela vai ficar na rua e tal, alguma coisa do tipo. Então você tem que comprovar a quantidade de dinheiro. Por isso é importante sempre levar aquele recibo quando você faz troca, né? Nas casas de câmbio. Se você não fez troca na casa de câmbio, mas tá usando Wise, C6 Bank, imprima ali o seu extrato e tal. E eles perguntam o motivo da viagem, né? Se é turismo, se é estudo, o que é. E aí você tem que ter cuidado, porque isso é de acordo com o seu visto, né? Por exemplo, na Europa a gente pode estudar, né, esses cursinhos, cursos de idioma com visto de turista, né? Até 3 meses. E aí eles vão olhar ali na sua matrícula, na sua carta da escola. Então assim, é bem básico e vale para a mesma coisa dos Estados Unidos, né? Sempre ter toda a sua documento ali comprovando tudo, né? Passagem de volta, seguro, né? Na Europa é obrigatório, seguro, viagem. E quais as dicas, assim, que você compartilha com a pessoa que tá pra fazer uma imigração por agora, vai fazer uma viagem? O que, que você fala pra essa pessoa? Olha, principalmente ter calma e estudar um pouquinho, assim. Aqui na internet a gente tem vários vídeos, né, com pessoas ensinando frases básicas em inglês, por exemplo, né? Você tá entre os Estados Unidos, você não fala bem o inglês. Assiste alguns vídeos, assim, pra se familiarizar com a frase, né? Não passar dificuldade aí, porque isso também é bem importante. E realmente planejar a sua viagem, porque se você planejar bem, você vai saber o bairro que você vai se hospedar, se eles se perguntarem, né? Ou a gente perguntar saber, alguma coisa, gente. Assim. Se, ai, você tá indo pra qual cidade? Às vezes a pessoa não sabe falar, ai, como você tá indo viajar e você não sabe o nome da cidade, né? Então assim, planeje super bem, saiba o que, que você vai fazer na viagem e não vai ter erro. Isso, saber também a quantidade de dinheiro certinho. Exato. A gente sempre soma, né, antes de sair de casa, tem todos esses documentos, tudo impresso aí pra não ter nenhum problema. E se você ficou interessado em saber sobre a minha experiência na imigração, vai lá no canal da Lara que tá tudo lá. Então deixa o like se você gostou e compartilha também esse vídeo com alguém. Beijo pra vocês. Tchau. Tchau.